Programa Network presente no Fórum Social Mundial. E hoje eu converso com Dom Aparecido Donizete de Souza, que é bispo auxiliar de Porto Alegre. Qual a importância deste evento e de falar sobre a paz mundial e sobre os direitos humanos? Bom dia a todos. Eu fui convidado para marcar presença até em nome de Dom Jaime, que está viajando num curso. E é claro que esse momento, eu penso que é de grande importância, né? Sobretudo porque envolve aqui vários grupos, né, da sociedade, onde todos estão preocupados, de fato, né, com essa questão que é fundamental, que é a questão da paz, né? Olhando a questão da pessoa humana, hoje tão, vamos dizer assim, envolvida por tantas situações de agressividade e tanta violência, aí podemos, né, perceber tantas famílias desestruturadas, a sociedade marcada por tantas contradições. Então é claro que poder, né, sentar junto, refletir e pensar, né, a importância da paz, isso é fundamental. E nós podemos dizer que precisamos nos empenharmos para criarmos uma cultura da paz. Esse que parece que é o foco central, né? Nos pequenos gestos, no jeito de falar, no jeito de lidar com as coisas. Então, como fazer com que a paz vença os conflitos, né? E para nós que somos cristãos aí, né, que temos Jesus Cristo, né, que é o centro da nossa vida, da nossa fé, ele é a grande referência, né? Então, quando ele se manifesta, né, até após a ressurreição aos discípulos que estavam reunidos, a mensagem dele foi clara: a paz esteja convosco, né? Então, o desejo do Senhor é que a paz, de fato, aconteça em nosso mundo. Então, que todos nós, né, reunidos aqui, possamos compreender melhor, né, vou dizer até esse projeto de Deus, desejo de Deus, e cada um respeitando as suas diferenças, é nos empenharmos juntos na construção desse mundo marcado pela paz. Qual a importância de reunir as religiões em prol de um objetivo único, no caso a paz? Isso penso que é algo assim que eu digo que é uma bênção de Deus. Porque mesmo que nós tenhamos uma doutrina diferente, né, um jeito de às vezes se relacionar com Deus de forma diferente, mas nós temos muitas coisas em comum. Nós temos, né, a vida, que é olhada com o mesmo amor, com o mesmo carinho, no desejo de promover, né, pensando nos direitos humanos, né, promover a vida, cuidar da vida. Então, o fato de estarmos juntos, né, religiões diferentes, isto é um sinal de Deus também, eu vejo por aí. Em um momento em que a comunidade internacional enfrenta tanta violência, qual é a principal função da religião? Eu creio que esta preocupação, na minha maneira de ver, né? Como nós fazermos com que o Evangelho de Jesus, ele seja compreendido, com que ele seja acolhido, né, pelas pessoas e se torne de fato aquilo que vai orientando a vida das pessoas. Então, para mim é fundamental a importância da religião. Além de chamar, né, as pessoas para uma atitude de oração, para buscar em Deus a graça, a sabedoria necessária, mas é claro que a partir, né, da fé, procurar fazer de tudo o que estiver ao nosso alcance para que essa paz aconteça no mundo em que vivemos, né? Olhemos o Papa Francisco aí, né, com toda a sua maneira abençoada de conduzir o rebanho, como que ele procura, né, focar a importância da paz em todos os ambientes, seja na família, seja na sociedade, no mundo em que vivemos, né? Então esses conflitos, essas guerras, essa luta pelo poder, enfim, tantas situações aí, é algo que nos desafia muito. Bom, nós estamos no século XXI e o mundo está passando por uma reorganização. Hoje, alguns questionam o termo globalização, outros são anti-globalização, mas acho que nós somos a favor da vida,
a favor del respeto entre los diversos seres humanos, sin importar cuál es la ideología. Acho que nós temos que olhar olho no homem, na mulher, nas crianças e pensar nesse mundo que devemos construir, um mundo de paz e um mundo de diálogo. O nosso grupo chama-se Grupo de Diálogo Interreligioso e entendemos que este mundo é possível se existe diálogo. Agora eu vou falar com o diretor do Centro Cultural Islâmico. Qual é a importância de agregar todas as religiões em um único debate em prol da missão da paz? Muito bom dia. O Grupo de Diálogo Interreligioso, na realidade, ele foi criado em 1994, quase 23 anos. O nosso trabalho dirigido diretamente aos direitos humanos. O nosso trabalho fundamenta na igualdade entre todos. Reconhecemos direitos de cada um, decidir o que fazer, o que não fazer, a partir do momento que eles respeitam os demais irmãos. O Grupo de Diálogo Interreligioso trabalha arduamente em busca de solução pacífica de qualquer conflito. Fundamentemos nosso trabalho no diálogo, pacificação e buscar, mais importante, bem-estar de toda a humanidade. Qual a expectativa para essa discussão de hoje? Eu acho que essa é importantíssima. Por que é importantíssima? Não deixa de ser um encontro global, lideranças que estão ali. E esses grupos que estão ali hoje, eles buscam, antes de mais nada, conquistar seus direitos de bem-estar. Conquistar o mais importante, seus anseios. E mais importante ainda, essas pessoas ali, todos são trabalhadores, nem nós. E as nossas religiões estão abraçadas com essa gente. Rabino, de que forma essas discussões podem trazer resultados para a sociedade? Acho que o importante é dialogar, ouvir e acreditar que não somos os donos da verdade. Existe uma verdade única que é Deus, que é uma força espiritual. E ninguém é dono da verdade. Então, tudo aquilo que acontece nesta vida tem duas faces, dois lados. Nós devemos ficar atentos e entender que às vezes não temos a razão de tudo e temos que ouvir para entender as razões e os motivos que levam o outro a ter seus princípios. Saudamos a todos os nossos telespectadores. A relevância desse tema e a união dos nossos pontos de vista em torno do idoso, em torno da qualidade de vida que ele merece, é realmente muito grande. Uma vez que nós temos aumentado a longevidade física do ser humano pelas descobertas da ciência, pelo avanço da medicina, mas nem sempre esse acréscimo de vida física tem tido qualidade em valores de espiritualidade. Nós ainda temos grandes desafios em relação à idade mais avançada. Nem sempre os idosos têm encontrado a acolhida, a fraternidade e o sentido para a vida. E é em razão disso que nós temos ainda estatísticas alarmantes de suicídio entre idosos, de doenças sexualmente transmissíveis, uma vez que eles não têm mais a fertilidade reprodutiva e por vezes vivem o sexo de forma desregrada. A falta de acolhimento, de cuidado mais profundo, para que eles tenham um sentimento de pertencimento nessa mesma sociedade que auxiliaram a construir e por vezes que os trata como sendo um peso social. E, na verdade, nós geramos um passivo social a partir disso, mas por falta de amorosidade nos nossos corações. Então, o diálogo interreligioso tem essa condição de mostrar e exemplificar a união em torno desses valores de fraternidade e de amor para com os nossos velhinhos. Clóvis, qual é a principal função da religião em um momento em que a violência está alarmando todo mundo? Nós vemos assim, ó, há pouco nós ouvimos as palavras dos nossos parceiros do Grupo de Diálogo Interreligioso de Porto Alegre. Nós somos a prova concreta, a vivência de que o diálogo amoroso, o diálogo é possível. Nós somos a prova concreta. Nós somos um grupo que já tem uma trajetória de mais de 20 anos, de história consecutiva, né? Existe uma coerência no nosso grupo, na nossa trajetória. E nós queremos hoje... Nesse evento de hoje, nós queremos ressaltar a importância da paz, do direito humano. E não se poderia falar em paz e direitos humanos sem falar de respeito, né? Respeito
a diversidade e na busca da igualdade, mas essa igualdade sempre respeitando a nossa diversidade. O que nos preocupa, o que nos move realmente é a amorosidade, foi ressaltado há pouco, e o que nos move mais ainda é mostrar ao mundo que o diálogo amoroso é possível. Esse evento ele culmina com a união de todas as bandas. A importância desse evento é agregar, é trazer a igualdade onde há desigualdade, é trazer a liberdade religiosa e mostrar que a religião e o social elas caminham junto. Muitas vezes o ser humano acaba desviando o afins da religião. E quando for social, ele traz as diferenças mundiais. É uma construção de um futuro que hoje está perdido. Qual a tua expectativa para esse evento? Bom, a expectativa é que saia daqui pessoas melhores do que chegaram. É o entendimento que a religião não desmancha, o que desmancha é o ser humano. Que a religião tem a ver com religar e não com as questões materiais. Então, a minha expectativa é que as pessoas entendam que quanto mais nós brigar em nome de um Deus, mas nós iremos ser desunidos. Então, se Deus realmente existe para todas as religiões, todos nós devemos pregar o bem. Esse vai ser o foco da discussão de hoje? Penso que sim. Penso que é trazer para a sociedade o que a religião tem de importante, que é religar o sagrado com nós, matéria. Todos nós temos um legado aqui enquanto a nossa permanência aqui na Terra. E temos que cumprir esse legado de uma forma que seja com respeito e educação a todas as diversidades. Como o foco do Fórum Social no dia de hoje é do idoso, vamos focar bem o idoso, né? Eu acho que a gente está passando por um momento onde que o nosso próprio trabalho traz, né? Que o Brasil está numa crescente quanto à população idosa no Brasil. Acho que esse é o momento da gente refletir, avaliar a necessidade da garantia, da promoção de direitos, né? Para a pessoa idosa e também com isso trazer a paz e a tranquilidade para que tenha um envelhecimento sadio e harmonioso junto à sua família e à comunidade. Dilva, conta um pouquinho sobre o trabalho do teu setor. Bom, a Mitra da Arquidiocese de Porto Alegre tem o setor de serviço social, né, que foi criado em 2008, que além de ser uma entidade religiosa, ela também executa as atividades, né, sociais de acordo com a Política Nacional de Assistência Social. Dentro desse contingente, nós temos então o foco, nosso principal é o idoso, né, que nós temos então, que é o serviço de convivência e fortalecimento de vínculos, que são ações realizadas dentro das paróquias, onde que nós temos uma equipe de profissionais, que são 6 assistentes sociais, uma pedagoga e uma psicóloga, que desenvolvem atividades, fazem atendimento com elas, visitas domiciliares e oficinas socioeducativas. Então é um momento de ressocialização, né, e também buscando a sua família. E recentemente, então, nós também estruturamos um espaço nosso, onde nós temos um centro social de cultura e artes para o idoso. É um espaço onde que, então, são desenvolvidas atividades de artes, de dança, onde que eles trabalham a motricidade, os movimentos, né? E também a música, a dança, que é um, né? Além disso, eles também fazem passeios culturais. Então, o nosso objetivo maior, o nosso foco é atender a população idosa. Qual a tua expectativa para esse evento? Bom, a minha expectativa é que seja um momento de reflexão, de que a gente possa, como diz, né, a promoção dos direitos humanos, que a gente realmente consiga sair daqui com novas possibilidades e que saiam do papel, que realmente se efetive. E para isso o setor de serviço social da Mitra da Arquidiocese de Porto Alegre se coloca à disposição junto ao Conselho Municipal do Idoso. Bom dia a todos, não é? Um Fórum Social Mundial aqui maravilhoso. Estamos aqui participando com imenso prazer. E o que representa para nós nos dias de hoje, as pessoas estão tão perdidas, tão alheias a algumas coisas, e principalmente para nós aposentados, para nós idosos, que as pessoas quase não dão atenção. É? Então é importantíssimo que seja um alerta para a nossa população, e mundialmente os idosos estão crescendo, mundialmente está virando a pirâmide.
Então é mundial mesmo essa preocupação que as pessoas têm que ter e o respeito que as pessoas têm que ter com idosos, com os idosos. Então é importante que aconteça esse fórum aqui em Porto Alegre para que abram os olhos da população, do poder público, para que nos enxerguem, o idoso e o aposentado, como pessoas que ainda podem produzir, para que não venha a depressão, para que os índices de depressão diminuam, não vamos erradicar, mas para diminuir, e falar sobre espiritualidade hoje, falar sobre crenças religiosas. Todo mundo, todo homem, falando assim, ele precisa de um poder divino. Ele precisa de alguma coisa que lhe dê força, que lhe dê ânimo, em quem ele acredite e que possa recorrer nas horas que mais precisa. Então o nosso objetivo hoje de participar da ANAPES, estar participando, é para que abrir os olhos das pessoas, do poder público, chamar a atenção, sensibilizar para o nosso crescimento, para o crescimento dessa população. O mundo está ficando cada vez mais grisalho, gente. Prestem atenção nisso, gente. Prestem atenção. Mais coisas é preciso para fazer. O jovem respeitar também. Em um cenário em que 15% da população de Porto Alegre é composta por idosos, qual é a importância da participação desse grupo, então, em eventos como o Fórum Social? Olha, nós da ANAPES, nós somos uma associação, não é reivindicatória. Nós, claro que queremos ganhar mais também, o aposentado, defendemos essa causa também, mas existem muitos políticos para isso. A nossa causa, gente, a nossa bandeira maior é a felicidade. É um novo jeito de caminhar que nós chamamos. E para nós é importante chamar a atenção sobre isso. Porque na ANAPES nós temos benefícios, principalmente, gente, um benefício que ninguém da importância, que é a prevenção à saúde. Nós temos um programa, que é o Programa ANAPES de Promoção e Prevenção à Saúde, nosso querido PAPS. Temos seminários, temos muitas atividades em que a pessoa aprende a se cuidar, aprende a minimizar os sofrimentos de alguma dor ou da doença, coordenada por médicos, nutricionistas, uma equipe multidisciplinar com academia de ginástica, massagem, inovadora. É, então eu convido a todos que vão nos conhecer. Nós temos a nossa sede ali na Borges de Medeiros 410, terceiro andar. E temos Andradas, linda, maravilhosa, luminosa. Andradas 1512. E hoje, no dia do aposentado, está a maior festa lá. O pessoal já está nos esperando. Tem almoço, tem música, vai ter picolé para amainar um pouquinho esse calor que está aqui em Porto Alegre. E hoje, todo dia, dia do aposentado, parabéns a todos os aposentados que fizeram desse Brasilzão nosso ainda grande. E temos esperança ainda nesse Brasil e nós, aposentados, podemos contribuir ainda. E convido todos vocês a nos conhecer, vai ser um prazer. Qual a tua expectativa para essa discussão de hoje? Olha, eu estou ansiosa para essa expectativa aqui hoje de discussão religiosa, de cultos religiosos, de crenças. Como é que você faz o teu culto religioso? Isso é muito legal, né? Essa interatividade religiosa, para que a gente conheça um pouco de cada religião. Mas com um único objetivo, um único Deus. Isso aí eu tenho certeza. É super importante esse assunto. E essas pessoas criativas, corajosas de tocarem nesses temas delicados, né? É, nós temos que prestigiar, agradecer que nós trabalhamos com a ANAPES e a ANAPES trata de todos esses problemas da terceira idade. E trabalhar com pessoas deficientes, de qualquer tipo de deficiência, é complicado, porque exige um serviço especializado. E hoje aqui vão tratar da espiritualidade, religiosidade, né? Um encontro ecumênico, tem padres, eu vi pai de santo, pastores. Super interessante. Para nós é gratificante estarmos participando desse fórum. Newton, como agregar os assuntos ligados à religião aos assuntos da terceira idade? Olha, tem tudo a ver, porque na terceira idade a pessoa enfrenta um grande problema mundial, né? Que é a solidão, vem a depressão. Então toda vez que tu tiver fé e tiver a tua espiritualidade em alta, a qualidade de vida, a autoestima, né, melhora muito. E é super importante a espiritualidade, que não quer dizer religiosidade, que a pessoa separe por religião. O estado de espírito, o estado de ânimo, esse é super importante. E tendo fé em Deus, mais ainda.
De que forma as discussões do fórum podem impactar na sociedade? Olha, era para estar toda a sociedade aqui, toda a sociedade envolvida. Mas a nossa cultura é complicada, né? E outras pessoas misturam espiritualidade com crenças e se confundem, não prestigiam, não se interessam. Mas seria da máxima importância para a sociedade se envolver totalmente nesse tema. Que bom sabermos que todos nós aqui, né, mesmo tenhamos uma maneira diferente de expressarmos a nossa fé, mas todos nós estamos preocupados com a vida, estamos preocupados com o ser humano e sobretudo aqueles que mais precisam, aqueles que necessitam de uma atenção, né, especial. Até o Rabino lembrava, né, que no amanhã também nós provavelmente, esperamos, né, que a gente esteja nessa fase, precisando de uma atenção especial também, e que tenhamos pessoas preocupadas conosco também, né? Então, esta fala de Jesus, eu vim para que todos tenham vida, isso nos faz, né, agradecer a Deus, né, por tantas ações que nós temos hoje, não só na Igreja Católica, graças a Deus, né, as várias religiões, dentro da sociedade também, quantos grupos aí preocupados e trabalhando, né, trabalhando ardentemente pelo próximo. Então é aquilo que, acho que o Gabriel, né, o nosso precioso lá dizia, o mandamento maior, né, esse amor mesmo que está sendo traduzido em um serviço concreto. Acho que também todos nós somos um pouquinho responsáveis dos outros. O Rabino Abraham Joshua Heschel falou que numa sociedade democrática, alguns são os culpáveis, mas todos somos responsáveis. Então, se o idoso é maltratado, alguns somos culpáveis, mas todos somos responsáveis. Se as crianças são maltratadas, alguns somos culpáveis, mas todos somos responsáveis. Então, nós vamos ir mudando. Os anos passam para todos, e assim como hoje desejamos que as pessoas mais experientes e não mais idosas sejam respeitadas, nós temos que criar essa base. E acho que as religiões são uma porta pelos direitos humanos de todos aqueles que fazem parte da sociedade. Converso com o vereador Alvani Medina, que está prestigiando o seminário de hoje em relação à população idosa. Alvani, qual a importância deste momento? Esse momento é um momento muito importante para promover, né, o direito dos idosos, para promover que Porto Alegre é a capital com o maior número de idosos do país. Então esse momento é muito importante para promover e garantir o direito dos idosos. Como levar essa pauta dos direitos dos idosos até a Câmara dos Vereadores, até a Assembleia Legislativa, por exemplo, e inserir isso na política? E esse momento é importante, porque eu também defendo essa bandeira dos idosos, já faz parte também da minha missão para lutar justamente pelos idosos. Então esse trabalho é muito importante e nós vamos fazer um trabalho muito importante para os idosos, um centro de referência para os idosos, onde eles vão buscar ajuda, onde eles vão ter um referencial. Tudo que é necessário para o idoso, ali vai ter, porque é muito importante devido ao número de idosos que está crescendo no nosso estado. Qual a expectativa para esse seminário do fórum? É importante para debater os direitos dos idosos e buscar melhoria para os idosos, porque infelizmente a gente não tem visto essa luta, essas pessoas à frente. Tem as ONGs, tem os grupos de pessoas dos idosos lutando pelos seus direitos, e como vereador eu também faço parte, vou lutar também em prol dos idosos.